profissional que não deseja mais contar com o seu trabalho é um dos deveres mais difíceis de um gestor. Com certeza, demitir um funcionário não é uma das experiências mais agradáveis que se possa ter. É preciso saber que a demissão atinge não só a vida pessoal do colaborador, como também influencia diretamente em diversos outros setores. Mas quando nos referimos à demissão humanizada, abordamos práticas que vão trazer transparência, respeito e mais dignidade ao desligamento. Portanto, trata-se de um procedimento bem planejado e executado de forma fluida, para que o colaborador seja comunicado de maneira assertiva sobre quais os reais motivos da sua demissão e ainda se sinta valorizado e seguro. Para conversar sobre esse tema, estamos recebendo Denise Gonçalves, psicóloga cognitivo-comportamental e fundadora da clínica e consultoria Ciência do Comportamento. Atua há 10 anos na avaliação psicológica, recrutamento e seleção, treinamento e desenvolvimento e programas de recolocação profissional. Ao seu lado, Tereza Cristina Carvalho Pinto, formada em administração de empresas, pós-graduada em gestão de carreiras, pessoas e coach em gestão empresarial, sócia proprietária da Conexão RH Consultoria. Olá, tudo bem? Boa noite. Bem-vindo a mais um bate-papo com Pedro Botalo. Né? Estamos aqui na plataforma do Diário da ABC, todas as quintas-feiras, às 19 horas. E hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre demissão humanizada. Né? Infelizmente, até pelo período que nós estamos passando com essa Covid, e esse reflexo de empresas, de comércio, da economia em geral, ter que tomar algumas atitudes que não são muito agradáveis, não só para a empresa, mas para os seus colaboradores, né? Então, hoje nós temos aqui a Denise Gonçalves e a Tereza Cristina Carvalho Pinto. A Denise, ela é psicóloga, né? Que depois eu vou deixar um pouquinho para ela falar um pouco da carreira dela, né? E a Tereza Cristina, ela é formada em administração de empresa e gestora de RH. Tudo bom, meninas? Boa noite a todos. Obrigado. Boa noite, Pedro. Obrigada pela oportunidade. Então, vamos em breve, assim, até para pontuar com vocês aí. Faz um breve relato aí da Denise e da Cristina. Eu vou chamar de Cristina, porque ela prefere, apesar de ser excelente. Eu lembro da minha irmã. Como que vocês chegaram a sua qualificação profissional para lidar com esse tipo de situação da demissão organizada, né? Bom, vamos começar, então. Eu me formei em psicologia em 2005, mas desde 1999 já comecei a atuar em RH. Comecei também fazendo um projeto de outplacement para a Volkswagen, através de uma consultoria, no qual eu era estagiária na época. E na época foram 800 colaboradores da Volkswagen demitidos. E esse projeto era um projeto de outplacement, de recolocação profissional. Então, eu já entrei numa área de RH com esse projeto. Depois, trabalhando em RH como analista de recrutamento e seleção em várias empresas, e até que, em 2011, abri a consultoria, a clínica e consultoria de psicologia, ciência do comportamento. Um foco em avaliação psicológica, entre outros serviços da área de RH e clínica, e principalmente também a parte de outplacement, recolocação profissional, né, que é o assunto em pauta hoje em dia. Né? E você, Cristina? Então, o primeiro contato que eu tive, né, com o desligamento, né, foi na Sharp do Brasil, onde eu era já uma consultora, né, sênior, e a Sharp do Brasil, ela entrou em concordata e depois falência, e aí nós fizemos todo esse processo de desligamento em Manaus, então há mais de 8 mil funcionários foram desligados, foi muito triste, né, e a gente teve todo um trabalho, assim, não só com o pessoal da produção, mas principalmente também com os gestores, né, que já, como é uma empresa tradicional, já tinham muitos e muitos anos, então nós fizemos todo um trabalho de desligamento humanizado com toda a empresa, até finalizar todos os processos dela. Esse termo de
desligamento humanizado, na verdade, ele, pelo que eu estudei aqui nessa pauta, ele começou na década de 60 nos Estados Unidos, né? E chegou aqui no Brasil na década de 80, que são aquelas grandes montadoras que demitia, que nem a Denise falou, demitia 800, 1.000, 2.000, 2.000 funcionários, né? E agora voltou com mais força, até pela situação que nós temos. Então, quando você tem uma demissão humanizada numa empresa, seja ela pequena, média ou grande, quais são os processos que tem que tomar? Quais são as atitudes que a empresa tem que tomar para que você consiga ter uma situação mais agradável até para o colaborador que está se desligando e para a empresa? Né? Como que funciona isso? Bom, eu vou falar um pouco mais do relacionamento ali com o colaborador. A Cristina tem uma experiência maior nessa questão de na parte do departamento pessoal também, né? Essa parte não é da minha área, mas dentro desse processo, o principal é a comunicação. Primeiro é a comunicação, é o planejamento dessa comunicação, como que ela será feita. O ideal é que o próprio gestor passe o comunicado para o colaborador, quando é uma relação única, né? Apenas uma pessoa ser demitida, um caso específico, o gestor passar para ele a informação. Aí tem a entrevista de desligamento, que já é feita pelo gestor do RH, ou alguém do RH, que é uma entrevista já semi-estruturada de desligamento, onde busca aí inúmeras informações que não são aparentes, que esse colaborador, quando está sendo desligado, ele pode passar problemas com chefia, problemas de equipe, problemas de recurso. Então, são informações preciosas que o RH, se souber utilizar estrategicamente, consegue aí minimizar outros problemas futuros e melhorar aquilo que já está bom, detectando os pontos fortes. E algumas empresas contratam aí serviços de consultorias de outplacement, que é para ajudar esse profissional na recolocação do mercado de trabalho. Então, são aí inúmeras ações que a gente pode detalhar um pouquinho mais para frente, se precisar. Vou falar, Cris. Vou complementar um pouquinho, assim, acho que precisa tomar alguns cuidados, né, quando a gente... Eu acho que, assim, tem que fazer mesmo um planejamento, né, para se desligar, então saber quais as pessoas serão desligadas, por que elas serão desligadas, utilizar-se de algumas ferramentas também de acompanhamento, né, durante esse processo, né, desligar por desligar, e sigilo total, que eu acho que é muito importante, é muito desagradável você, todo mundo sabe que você faz ser desligado, menos você, né, que, enfim, acaba, né, chegando aos seus ouvidos. Então, assim, são cuidados que tem que ser tomado, né, porque o desligamento, ele, além de ter todo o trabalho de outplacement, eu acho que é importante a gente resgatar o respeito, né? Respeito pelos profissionais. Se eles estiveram ali por algum momento, eles foram importantes, eles são importantes para a empresa. Por algum motivo, seja de qualificação, ou seja um comportamento que for, isso mudou em algum momento. Então, é muito importante que esses cuidados, assim, saber o impacto financeiro, saber o que ele vai receber. E todo esse trabalho, né, de alinhamento entre o DP, o gestor, a entrevista, como a Denise falou, de desligamento também, né, ter uma amarração disso, aí para poder seguir. Então, eu acho que é uma visão mais, bem macro mesmo. Né? Isso é verdade, mas esse tipo de peneira que vocês passam do RH, ela depende também, eu acho que também do motivo da demissão. Vou dar um exemplo. Pessoal da Ford, eles foram mandados embora porque a empresa saiu do Brasil. Não tem nada de qualidade, não tem nada que desabone os funcionários, é uma situação. Uma outra situação que a gente está passando na pandemia, o pessoal diminui o número de postos de trabalho por dificuldades financeiras, ele diminui para não fechar. Então, é outra situação. E aí tem a mais chata, a pessoa... Naquele serviço, ele não se encontrou, ele não se deu bem com a chefia. E são aí que eu acho que é o mais importante. Porque a
pessoa quer um feedback sabendo, olha, por que, que eu estou sendo mandado embora e não fulano de tal? Que, assim, o ser humano sempre compara com o vizinho, né? A grande maioria do vizinho é sempre mais ele, né? Então, eu acho que esse é o maior problema. Quando você pega uma demissão em massa, 800, 900, 1000, eu acho que até é mais difícil de você ter essa humanização, vamos dizer assim, né? Eu acho, por isso que eu estou perguntando, aí é uma curiosidade minha. A gente, a empresa vê muito também, claro, com relação à reclamação trabalhista, mas eu acho que nesse caso não é nem com relação a isso. A pessoa saber que ela está sendo mandada embora, ser desligada da empresa, por algum motivo que ela possa até ser positivo para ela, para outras empresas. O que eu assim, observo um pouco, eu não sei, a Denise também pode depois complementar, as empresas, elas deveriam, na verdade, fazer uma evolução profissional, né? Feedback é muito importante para você durante todo o seu período que você está lá. E aí você caminha nas suas atividades, o seu gestor nunca te dá um feedback de melhoria, olha, melhore nisso, faça aquilo, mude aqui, faça ali, ou não utiliza as ferramentas de avaliação de desempenho, ou de uma própria uma entrevista, conversar com o colaborador. Aí chega um belo dia e ele fala para você, olha, Pedro, foi um prazer, viu? Você, muito bom estar com você, mas você está indo. Mas ele não te falou o porquê. E aí quando ele fala que ele vai te mandar, você fala, mas por quê? Porque você não fazia isso direito, mas você nunca me falou. Então, assim, né? Nesse momento que acho que a entrevista de desligamento ajuda, mas, assim, quando você avalia quem você vai mandar, o cara não tem desempenho. Mas ele sempre foi assim a vida inteira ou ele ficou agora? O que você fez para melhorar e contribuir com ele? Né? Acho que essa é a preocupação estratégica mesmo de um gestor, né? Que realmente faz a gestão das pessoas. O instrumento, a avaliação de desempenho, que geralmente as empresas fazem umas duas vezes por ano, tem empresa que chega a fazer quatro, é exatamente a... um documento onde tem ali as metas que tinha para aquele período, o que, que foi alcançado, o que, que não foi alcançado. E porque, às vezes, esse profissional ele tem muitas competências, habilidades, conhecimentos que estão além daquele cargo que ele está ocupando. Então, às vezes, o processo de seleção foi mal feito. A descrição de perfil daquele cargo não foi bem elaborada. Então, pega-se uma pessoa pós-graduada com dois idiomas e coloca num cargo que ela nunca vai usar aquilo. E, então, às vezes, o salário pode ser bom, mas não é o que motiva ela, porque né, tem pessoas que quer status, tem pessoas que quer uma situação financeira, mas tem pessoas que quer... atingir metas, então, assim, cada um tem o seu motivador. Então, o ideal é olhar o porquê que essa pessoa está desmotivada, porquê que essa pessoa não está produzindo, será que é o problema dela, será que é o cargo, será que ela não tem recursos, falta para ela, às vezes, até um computador para que ela consiga trabalhar melhor, enfim, N motivos para que impacte na produtividade do colaborador. Eu acho que são coisas muito específicas, né? Eu falei o exemplo de uma grande montadora que fechou as filiais aqui. Eu acho que esse tipo de trabalho, nessa situação, ele é mais fácil de ser usado do que... Ele não é tão detalhista como deveria ser de um funcionário. Tem muito funcionário também que é ótimo funcionário, depois ele passa para uma... situação de chefia, mas ele não sabe chefiar. Ele nunca foi, não tem esse perfil. Ele é um ótimo funcionário. E o cara fala, mas se eu voltar porque eu era antes, eu vou regredir. Não, você não vai regredir. Você é bom no que você fazia, você não está no cargo certo. Aí, realmente, eu concordo com você. Com esse tipo de pesquisa, né? com essa avaliação de meta semestral, né? Agora, nós temos umas vantagens dessa demissão humanizada, que é deixar o clima, o ambiente de trabalho bom, né? As pessoas sabem que isso daí pode acontecer com qualquer uma, mas vão ser tratadas bem se acaso acontecer. Tem uma relação trabalhista com relação ao processo. Quando a pessoa entende que é uma relação que não teve prejuízo, sim, não se adequou,
fica o risco menor, eu concordo com vocês. Quais são as outras vantagens, além desse ambiente, dessa diminuição de reclamações trabalhistas, quais são as outras vantagens que vocês podem ver para nós na prática? Né? Eu acho que é, lógico, minimiza a reclamação trabalhista, sim, porque eu acho que, neste momento, o funcionário ele quer ser ouvido. Né, ele precisa ser ouvido. E, assim, a gente, pelo que eu, assim, a minha experiência, né, me mostra que as reclamações trabalhistas, elas são movidas por mágoa, por raiva, sabe? Porque as pessoas não sabem falar, porque o chefe nunca falou com ele direito, porque nunca explicou direito. Até porque, no ponto de vista, tem muitos gestores que não têm essa preparação para ser gestores, ou por não ter maturidade, né? Maturidade que eu falo que nem sempre idade é maturidade, né? Mas, assim, eles não sabem, muitas vezes você fala assim, poxa, a empresa, o que ela espera de você quando você entra na empresa? Quantas vezes você é recebido com uma descrição de cargo, mas, assim, seu chefe sempre fala, olha, eu espero de você, numa avaliação qualquer, de conversa, ah, isso para esse ano e tal. Então, assim, existe um despreparo muito grande dos gestores, né? Então, acho que quando você dá essa oportunidade para as pessoas falarem, isso diminui bastante o impacto, sabe, de mágoa. E aí, com certeza, você pagando, né, corretamente, porque, assim, o que causa esse estresse todo? É verba rescisória paga indevidamente, horas extras, claro, demasiadas, né, extensão de horário de trabalho absurda, o que deixa o cara estressado. A maioria das vezes que acontece é isso, né? Mas, assim, eu acho que para a empresa, quem fica e quem sai, se você tem uma boa conversa e outra, você demite o funcionário, mas o que você faz com a sua equipe? Você precisa sentar com ela e falar, olha, galera, desliguei o fulano por causa disso, daquilo, mas, olha, fiquem tranquilos, estou aqui com vocês, não vai acontecer mais, ou vai acontecer. Ser transparente nessa conversa, né? Mas, assim, tem que ter maturidade, né, Pedro? Sim, mas aí esbarra um pouco também com... deixa eu tentar ser claro. Essa demissão humanizada, as pessoas que têm um pouco mais de senso e conhecem que o ser humano é um ser humano, isso já vem sendo usado em várias empresas, em familiares, pessoas que sabem que aquilo lá tem que ser... é uma situação ruim. Eu duvido que uma pessoa goste de ser demitida e também goste de demitir. Eu acho que se a pessoa gostar de qualquer uma dessas duas coisas, ela tem que passar por um psiquiatra, porque não deve ser muito bom. Né? Pelo menos é a minha... É claro que existem exageros. Inclusive, na Justiça do Trabalho, eu falo um pouco com propriedade, porque eu sou advogado trabalhista também. Né? Eu só tenho outras áreas, mas a trabalhista é a minha é mais forte. Eles tentaram resolver isso punindo o empregado que fizesse uma reclamação e não provasse aquelas situações que ele estava colocando na sua inicial. Quer dizer, antigamente era uma situação que ele entrava com processo, ele não tinha nenhuma punição se ele estivesse mentindo ou não, porque tinha justiça trabalhista, bababá, tudo de graça, isso aí acabou um pouco. Então, quer dizer, eu acho que as pessoas que vão realmente hoje entrar com o processo, elas realmente acham que aquilo lá tá errado. Mas eu concordo, eu acho que 99% das pessoas, elas entram com mágoa. Pode até não ser dono da empresa, mas aquele gerente que é chato, aquele diretor que foi mal educado, né? Isso eu realmente eu reconheço, só que muitas vezes ele atinge o dono da empresa, ou o empresário, que sempre tratou a pessoa boa. Mas o empresário não soube colocar um gerente, não soube colocar um diretor, não soube conversar com as pessoas e falar, meu, chama o cara lá, chama o cliente, chama o empregado, chama a empregada, vê o que está acontecendo, alguma coisa deve ter. Né? Então, essa situação humanizada parece uma coisa nova, mas não é. Não é para mim, sempre foi assim, sempre foi uma demissão humanizada. Eu nunca tinha ouvido falar isso há poucos tempos que a gente começou a ouvir. Então, desculpa, mas é verdade, eu acho que muita gente está ouvindo e fala, meu, isso eu já faço. Não é segredo. Mas tem um livro chamado Óbvio Tem Que Ser Dito. É mais ou menos isso. Né? Você tem que falar o que é óbvio para muita gente. Mas é só um desabafo. Agora volto. Sim, não, mas é verdade. Acaba 10 pedidos de demissões, 8 pela chefia, por problemas de relacionamento com a chefia.
E eu vejo muito, principalmente em órgãos públicos, em empresas privadas também, onde pessoal, cargos mais operacionais, é aquilo que você estava falando, a pessoa vira líder, mas não teve nenhum preparo. É igual maternidade, não tem manual, mas para líder tem. Hoje em dia tem muito curso para líder. E algumas empresas já dão muito cursos, treinamentos comportamentais para líder, porque aí cria-se, por exemplo, favoritismo, perseguição, assédio moral, uma série de problemas que gera, na maioria das vezes, acaba gerando um transtorno psicológico. Muitos afastamentos também se dá por conta desse problema de transtorno de ansiedade, pânico, depressão, geralmente surge nessa relação com a chefia, né? Persecutoriedade, bullying. Eu vejo muito caso de bullying, principalmente pessoas que ficaram ali afastado 3 meses por algum problema de depressão. Às vezes o próprio gestor faz bullying com eles. Então, assim, por quê? É culpa deles? Ah, tem um pouco de cultura nisso, né? Essa coisa de bullying é nova. Na década de 80 era comum na escola, todo mundo sofreu bullying, mas muitos viraram gerente, viraram supervisores operacionais e não tem nenhuma orientação de que isso é errado. Isso é cultura dele, ele não tá, às vezes nem é maldade, sabe? Precisa de orientação mesmo. Também tem uma situação que muitas vezes aquele empregado está junto com aqueles outros empregados, só que ele foi elevado para o cargo de gestor. Então, aqueles empregados que continuam no cargo abaixo, ele acha que é o pessoal da turma, que tá tudo bem, não é mais o líder. E o líder fala: meu, eu não posso fazer muita coisa, porque aquele cara joga bola comigo, aquele lá me frequenta a casa. Então, ele não tem perfil de gestor e os empregados não acham que ele é um gestor. Então, aí fica difícil. Isso fica difícil, porque também você fala: olha, não vou colocar, vamos deixar todo mundo empregado, porque se você colocar como gestor um, vocês não vão saber. E aí o cara não tem essa iniciativa de crescer na empresa. Pô, mano, vou ficar sempre X, eu não vou ser nunca X e mais Y, eu sempre tenho que ser X, porque é Todo uma mundo coisa assim. complicada, né? Exatamente. E se, por exemplo, falando outro benefício que é muito importante, principalmente eu que trabalhei com recrutamento e seleção por muitos anos, em algumas empresas que têm cargos muito específicos, que têm que fazer muitos treinamentos, é difícil você encontrar profissionais, mão de obra no mercado. E aí, se você faz um corte hoje de 300 funcionários, só que daqui 2 anos, você vai ter que contratar 500. E se você não fizer um desligamento humanizado com esses 300 agora, pode ser que eles não queiram voltar. E aí, como é que você faz? Qual é o custo de você treinar mais 500 pessoas, até ficar essas pessoas ficarem boas, aptas a um trabalho, às vezes, esses trabalhadores de risco, que você não pode dar um treinamento de 1 mês e falar, sobe 30 metros de altura para limpar uma fachada de um prédio. Não, precisa de muito tempo, de muito treinamento. Então, para a empresa também é interessante fazer essa questão humanizada, né? Ou a demissão humanizada. Isso você tem razão, né? Eles deixar a porta, as portas abertas. Ele entrou pela porta da frente e sai pela porta da frente e um dia pode voltar. Isso realmente eu concordo com você. Né, Cristina? Sim, é para os dois lados, né? Eu acho assim, tanto, eu acho que colaborador precisa deixar as portas abertas, né, quando ele sai, e a empresa também quando demite por algum motivo, né, de força maior, enfim, né, fazer isso, eu acho que uma via de mão dupla aí, favorece os dois, no mercado de trabalho, inclusive, né, quando você vai contratar alguém, você vai fazer a entrevista e a empresa também ser bem vista no mercado, né. Ah, Denise, deixa eu acho que talvez você possa me ajudar com relação a essa pergunta aqui. Como que funciona essa agência de recolocação de trabalhadores? É que é um serviço que vocês fazem pelo jeito aí, no geral. Isso. Geralmente quem contrata são as empresas para tentar recolocar aí o maior número possível de colaboradores
desligados. Mas também tem muitas pessoas físicas que procuram por vontade própria esse serviço. Existem vários projetos, vários modelos. Então, assim, desde um workshop ali de como fazer um currículo até a própria consultoria buscar diariamente vagas para essa pessoa. Então, tem a avaliação psicológica também. Então, a pessoa chega, a gente faz primeiro um acolhimento. Essa pessoa geralmente está lá 20 anos trabalhando naquela empresa. Ela sai, o mercado é outro, hoje a realidade é outra. Ela não sabe mais como procurar emprego. Há 20 anos atrás, você colocava pastinha de currículo embaixo do braço, saía na Marechal, em São Bernardo, e ia 30 agências de emprego, deixava na porta das fábricas. Hoje, não. Hoje não é mais assim. Hoje é tudo online. E esse trabalhador está tendo acesso à tecnologia hoje pelo celular. Hoje está aprendendo a mexer no WhatsApp. Então, às vezes, não sabe nem o que é um site de vagas, como mandar, como que é um e-mail, enfim. Então, tem esse suporte também, que a gente, é interessante fornecer também, ensinar até o que é Word, Excel, né, começa por aí. E a avaliação psicológica. Por que a avaliação psicológica é importante? Não? É uma avaliação psicológica profissional. Então, assim, verificar qual é o seu nível de atenção, de inteligência, competências comportamentais, negociação, porque no que eu sou bom? O que eu tenho que melhorar? Então, então para você fazer um cruzamento, o que essa pessoa pode atuar no mercado? O que está bombando, né? Assim, qual que é a profissão que, do momento, que dá para ela ocupar hoje em dia também com a internet, o que dá para trabalhar de casa, o que dá para vender online, né, por esses e-commerce, e, ou seja, também fazer com que, plantar uma sementinha de um empreendedorismo, porque às vezes a pessoa tem ali uma idade mais avançada, dependendo do que ela fazia, quando é algo mais braçal, geralmente as empresas tentam deixar eles, não pode, né, por lei, não, idade, religião, sexo, não pode ser critério de escolha, mas a gente sabe que às vezes isso pode acontecer. Então, assim, se ela tá no, se tem quase 70 anos, 65 anos, trabalhava como eletricista, então, assim, subia a poste, óbvio que uma empresa vai preferir alguém ali mais jovem que, né, não, assim, tão descaradamente, mas o empreendedorismo, nesse caso, ajuda com que essa pessoa tenha um novo trabalho. A gente está vendo, com relação ao que você está falando, que seria um trabalho... Eu vou fazer uma outra pergunta. Por exemplo, Cristina, quando você tem... Existe empresa de headhunter, né? Que é aquele específico perfil, sei lá, chefia, CEO, né? Que são coisas mais específicas. A Denise me falou numa coisa mais básica, uma coisa um pouco mais fácil de recolocação. Esse headhunter existe ainda, né? E ele é realmente relocalizado para aquele tipo de profissional que tem aquele perfil, que é uma coisa mais específica, né, Cristina? É o que a gente faz, assim, né, o que a gente trabalha também, esses profissionais que estão num outro patamar, né, que são supervisores, coordenadores, gestores, né, e que às vezes têm enquanto eles têm uma idade que o mercado, ainda existe um preconceito, né, com relação à idade, infelizmente, mas existe. Então, e quando eles ainda estão sendo admitidos, ok, a gente trabalha essas questões com ele, né? Então, como a Denise falou, a gente refaz o currículo, a gente dá os caminhos, a gente trabalha um pouco as dinâmicas de grupo, porque para que eles consigam, né, se adaptar e se saírem bem. Mas também tem um segundo trabalho, que é você mostrar que como eles vão ser demitidos e vão sair com um valor, é fazer descobrir essa transição de carreira. Eu acho isso muito importante. Né? Então, assim, tudo bem, não vou mais me para ser, eu não vou me chamar mais para ser gerente de RH, beleza, eu já estou com 60, 70 anos, sei lá, 65 anos,
Mas, assim, o que eu tenho, e aí acho que cruza um pouco com o que a Denise falou, em termos de autoconhecimento, o que que eu tenho de bom? Quais são as coisas que eu tenho facilidade? Eu posso abrir um comércio, eu posso abrir uma consultoria? O que caminho eu posso? Principalmente para as pessoas que já são gestores, que têm uma visão macro e conseguem construir uma carreira ao paralelo, né? Então, esses dois trabalhos são feitos, sim. Eu acho legal, gente. Infelizmente, o nosso tempo está acabando, mas eu vou dar uma pequena pontada como advogado. Realmente, nesse caso que você está falando, por exemplo, um gestor, uma pessoa que trabalhou anos, fundo de garantia, tem um valor alto, muitas vezes ela tem que saber o que vai fazer da vida. Eu já vi muitos casos aqui no Pedro. O cara vai lá abre um lava-jato. Nunca mexeu com lava-jato. Eu não estou falando lava-jato federal, né? Lava-jato normal mesmo, aquele antigo, né? E o cara quebra em meses. Ele vai lá e abre, compra um buffet de comida. Meu, não vai fazer isso. Você vai jogar dinheiro fora, você não sabe o que fazer. Procura um Sebrae da vida, vai fazer alguma outra coisa. Mas não vai lá falar: meu vizinho está vendendo, está de graça. Você vai ter problema. Não tem É ter jeito. problema, saber. É assim, Essa importante é. é você parceria Eu com, né, vejo com isso empresas toda privadas. vez que tem esse tipo de marca, recebi. Fundo de garantia, trabalhei não sei quantos anos na Volks, trabalhei quantos anos, vai lá e em pouco tempo destrói tudo que ele recebeu. Gente, infelizmente eu tenho que acabar a entrevista, daria para a gente fazer muitos e muitos minutos a mais aí, mas eu sei que contando os minutos vocês também têm que trabalhar, então não podemos desperdiçar. Muito obrigado, Denise, obrigado Obrigada, você. pela Obrigada, participação. Vocês querem deixar o seu WhatsApp, alguma coisa para entrar em contato com vocês? Começa com a Denise. Felipe. Eu tenho o nosso site, cienciadocomportamento.com.br, e o WhatsApp é 11 98139 3110. A conexão RH pode falar com a gente pelo WhatsApp, 11 99 67 5730, né, que a gente está aí para contribuir. Bom, se vocês não pegarem contato, podem mandar lá para o nosso Face, o WhatsApp e o Instagram, o sinal é arroba Pedro Botalo, bate-papo com Pedro Botalo, esqueci aqui, e o WhatsApp vocês mandam que a gente retransmite o número da Cristina, da Denise. Gente, boa noite, Tá bom. até o próximo programa, obrigado, viu? Boa noite. Obrigada, Pedro. Tchau, tchau.